gente, como vocês viram aí, hidratação de hoje. Pois é, hoje eu resolvi usar a maionese. Tá aqui, tá? Misturei 2,5 colheres de maionese pra 3 de creme, tá? Não deu pra eu passar na parte de cá, então eu coloquei mais 1 colher de maionese e mais 1 de creme e terminei de aplicar em todo o cabelo, tá? Apliquei com o cabelo sujo, sem lavar, sem molhar, sem nada, o cabelo sujo, tá? Aproveitei que a chuva passou aqui em Salvador e resolvi molhar a cabeça, que tava chovendo, tá frio demais. E vou deixar esse negócio agir de 1 a 2 horas de relógio, né? Então depois eu vou lavar e condicionar e trago o resultado pra vocês. Tá aqui meu cabelo todo melecado, de maionese. Não me lembro de ter feito essa hidratação de maionese, eu não lembro. Eu sei que eu lembro de ter misturado maionese com Enê, mas hidratação só de maionese eu não lembro se eu fiz. Então, vamos lá esperar 1 hora ou 2 horas de relógio. Não sei qual que eu vou tirar essa bagaça aqui, porque eu vou arrumar a bagunça, tá? São 12 horas, então lá pra 1 hora, 2 horas da tarde eu lavo meu cabelo. Se der, eu trago o resultado hoje. Se não der, só amanhã, tá? Então, tá daqui a pouco. Olá, meus amores. Voltei com o resultado da nossa hidratação de maionese. Pois é, meus amores. Vou falar um pouquinho baixo, porque a madame tá dormindo lá atrás. Quer dizer, eu acho, né? Eu vi uma perna levantar, então ela não tá dormindo. Ou tá. Deixa eu fazer cosquinha. Ela tá dormindo. Porque ela xinga. Então vocês vão ver essa bagunça aí atrás, porque tem gente dormindo. A madame está dormindo. Ela vai acordar daqui a pouco, eu vou sair. Então vamos lá, meus amores, o resultado da nossa hidratação de maionese. Como eu falei no vídeo, eu não me lembro de ter feito já essa hidratação de maionese. Eu me lembro de ter usado maionese com Enê. Pois é, eu usei maionese com Enê, tá bom? Se vocês quiserem ver esse vídeo maluco da maionese com Enê, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link do vídeo da maionese com Enê. É vídeo bem antigo, tá? É meus primeiros vídeos, então não se assuste com a pessoa gorda e o cenário, tá? Mas eu usei maionese com Enê. Usei. Usei e não lembro nem qual foi o resultado. Mas vamos lá. Bom, gente, o resultado foi esse aqui, pra vocês verem, tá bom? O cabelo tá bem brilhoso mesmo. Olha. Bem brilhoso, bem soltinho, o cabelo não tá pesado. Que eu fiquei com medo do cabelo ficar pesado, ele não tá pesado. Ele tá bem soltinho, bem levinho, minhas pontas estão bem hidratadas, tá? E o meu medo maior era o cabelo ficar pesado por conta da maionese, mas ele não ficou. Eu passei a maionese no cabelo com o cabelo sujo, tá? E seco, sem molhar, sem nada. Eu usei pro meu cabelo 2,5 colheres de maionese para 3 colheres de creme de hidratação. Só que quando chegou na parte daqui, não deu. E eu coloquei mais um pouquinho da mistura, deixei por 1 hora e meia. Mas eu vou deixar de 1 hora a 2 horas, tá? Eu deixei por 1 hora e meia. Lavei o cabelo com shampoo e condicionei, certo? E o cabelo tá assim bem levinho, ó. E eu esperei secar o natural, como eu tô fazendo sempre. Tem uns 20 dias já que eu não prancho nem escovo o cabelo, né? Tchau, pranchinha, pranchinha só quando eu for fazer progressiva ou uma cauterização, né? Que eu vou usar a prancha e o secador. Tchau! Deixei o cabelo secar o natural e fiz minha famosa choca de meia. E o cabelo tá assim, ó. Bem lisinho, tá? Eu vou tirar a passadeira, porque vocês sabem, eu cortei minha franja errada, apesar que ela tá grande, mas olha o tamanho da minha franja, vou puxar aqui pra vocês verem. Mas eu não me acostumei com ela de jeito nenhum. Eu tento ficar com a franja, mas eu não consigo. Então ela já cresceu bastante, porque eu cortei. Eu cortei ela aqui. Então ela já cresceu bastante, tá? Mas eu não uso a franja. Depois, ah, neném, vem gravar, mostra neném. Não, mostra a franja, tá? Tá. Então, os principais, gente, ingredientes da maionese são... são leite e ovos, tá? E isso ajuda muito na hidratação do cabelo. Eu reparei uma coisa, o meu cabelo se dá melhor com hidratações que levam leite.
tanto leite de coco como leite de vaca são as melhores hidratações para o meu cabelo em relação à hidratação caseira. Porque abacate, banana, mel, não sei o que, não sei o que, o meu cabelo não aceita. Me perguntaram se eu ia fazer hidratação com ovo. Gente, eu sinto muito, tá? Eu não vou fazer hidratação com ovo no cabelo. Eu tava querendo também fazer um desafio do ovo, mas eu não consigo. O cheiro do ovo, ele me enjoa demais. Então, eu não faço hidratação, não vou fazer hidratação com ovos, tá? Quem me pediu. Mas essa de maionese aqui, eu super recomendo pra quem tá com o cabelo super ressecado, tá bom? Você pode meter na raiz do cabelo sem medo nenhum. Pra quem tem cabelo oleoso, eu não aconselho, porque o cabelo vai ficar mais ainda oleoso, tá bom? E, gente, é maravilhosa. Eu gostei, eu amei. Amei mesmo. Você pode fazer com a hidratação da sua preferência, tá? Não tem que ser a mesma que eu usei. Pode ser a hidratação da sua preferência. As meninas estão me perguntando muito em relação à progressiva caseira que eu fiz. Eu vou juntar logo os vídeos. Só para responder a pergunta. Quem tem cabelos cacheados pode fazer? Pode sim, gente. Pode sim. Quando eu fui procurar saber sobre a progressiva caseira, eu vi muitos vídeos de meninas cacheadas fazendo essa hidratação, tá bom? Gente, é uma hidratação caseira. Ela não leva química. Então pode fazer em qualquer tipo de cabelo. A gente fala que é progressiva caseira porque quem tem cabelo liso, ela ajuda a alinhar mais os fios, tá bom, meninas? Não é porque você tem cabelo cacheado que vocês vão usar leite de coco com limão que ele vai alisar seu cabelo, tá? Não é assim. Tem várias meninas cacheadas que usam essa hidratação caseira, tá? Em relação à maionese também pode fazer assim. Qualquer tipo de cabelo cacheado, liso, pode fazer sem problema nenhum. Certo? Então essa aqui foi a diquinha da Lili, tá? Lili tem outra dica pra vocês que é a doação de sangue. Então você que pode doar sangue, a Lili não pode doar sangue, tá? Então pra vocês que podem doar sangue, vão lá no Hemoba, daqui de Salvador, ou da sua cidade, da sua região, e doe sangue, porque vocês vão salvar uma vida, tá bom? Essa aí vai ser o merchandising da Lili nos próximos vídeos, que é a doação de sangue, certo, meninas? Eu tô fazendo esse apelo, fazendo esse comunicado em relação à doação de sangue, porque eu já precisei de sangue e quando vieram conseguir, era 5 horas da tarde, eu fiquei o dia todo perdendo sangue. Imagine aí, tá? Então, vários amigos meus que já se acidentaram, precisaram de sangue, né? Essa campanha surgiu através do grupo do WhatsApp que eu participo, Voltando um Tempo, que é o grupo do pessoal bem antigo mesmo, de infância. Então, a gente resolveu fazer essa campanha da doação de sangue. Então, se você pode doar sangue, vai lá no Hemoba de Salvador. Não custa nada você perder uma horinha do seu dia para fazer a doação de sangue. Vai ser um gesto de amor e carinho para quem precisa. E realmente, os bancos de sangue estão precisando de doação. Tá? Então, você que pode doar, vá lá e faça esse gesto de amor e carinho, que eu sei que o Senhor vai ficar muito feliz pelo seu gesto que você fez. E a pessoa que está precisando também. Você vai acabar salvando uma vida. Certo, meus amores? Então é isso, meu Lili Nath. Até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro pra quem pediu um beijo. Um cheiro pra quem me pediu. Certo? E um abraço bem gostoso pra quem não me ama. E pra quem me ama, dois, tá bom? Então é isso aí. Tchau, meus amores. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.